Eu nunca fez um vídeo desse, né, pra botar no canal dele. Mas nunca fez, né? Então hoje vai fazer um pouquinho. Posso... Quer água? Quer água? Quer água? Agora a lenha aqui é bom de fogo. Essa lenha aqui é bom. Esse galho. Hoje é o dia da fogueira, tio. Eu faço isso aqui todo dia. Todo santo dia eu faço. É, Matheus? Se eu vir pra cá e não fizer o foguinho, tem nada bom. Pra mim tem que ter meu foguinho, né, Su? Não tá varrendo. Não. Mas não tá varrendo. Aqui, ó. Olha. Essa madeira aqui, depois que ela pega fogo, aí dá rapidinho. Dá um pauzinho aqui, deixa eu pegar aqui. Aí, depois que pegou aqui, ó, depois que tá assim já era. Aqui não apaga mais. Aqui pode chover, pode cair água, não apaga mais. Tá bom, Sofia? Uhum. Tem coisa melhor do que isso, Sofia? Faltou o que aqui agora, Sofia? Faltou o que agora? Espiga de milho, verdinha, hein? Uma carrinha na grelha, passar aqui um espetinho, hein? Já pensou? Aê, maravilha. Tá bom, Sofia?